Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Em tempos malucos, nós vamos falar de uma outra maluquice: taxas de juros negativas. Acompanhe com a gente. Quando alguém fala de taxa de juros negativos, isso pode parecer uma maluquice ou algo extremamente estranho. No entanto, elas estão cada vez mais presentes no nosso dia a dia e por isso que nós vamos hoje falar especificamente das taxas de juros negativos. Mas para começar, nós precisamos diferenciar dentro aqui da nossa discussão o que é taxa de juros real daquilo que é taxa de juros nominal. A taxa de juros real é a taxa de juros considerada pelos investidores já descontada a inflação. Em outras palavras, a taxa de juros real nada mais é do que a taxa de juros nominal, aquela que é divulgada pela instituição financeira e pelo mercado, descontando-se da taxa nominal efetivamente a inflação. Portanto, sempre que falarmos de taxa real, eu estou descontando a inflação. E quando falo de taxa nominal, consequentemente, a inflação está embutida e é a taxa que nós observamos corrente no mercado. Haroldo, vamos fazer algo prático para tentar entender um pouco essa diferença de real e nominal? Para isso, vamos utilizar a famosa equação de Fisher e quero considerar aqui um exemplo. Vamos imaginar que o banco ou a instituição financeira na qual você está investindo divulgou que a rentabilidade de um determinado ativo foi de 2% ao ano, ou seja, essa é a taxa nominal. E que durante este mesmo período em que você ficou investido naquele ativo, a inflação foi de 3% ao ano. Portanto, qual é a taxa real? Para nós encontrarmos a taxa real, nós precisamos utilizar a equação de Fisher. E veja que quando nós colocamos estas variáveis na equação de Fisher, que é basicamente 1 mais a taxa nominal dividido por 1 mais a inflação, tudo isso menos 1, o resultado que eu chego é menos 0,97%. Ou seja, eu posso ter uma ilusão de que estava ganhando 2%. Mas a inflação me corroeu todo este ganho, de tal forma que o meu ganho real foi de menos 0,97. É muito comum a gente fazer uma conta de padeiro. O que significa? Ao invés de utilizar a equação de Fisher, muitas pessoas pegam a taxa nominal, falei 2%, e subtraem da inflação, 2 menos 3%, tô falando então de uma taxa real de menos 1. Quando eu utilizei a equação de Fisher, deu menos 0,97, ou seja, uma conta de padeiro que leva quase que ao mesmo resultado. Mas mostrei todo este exemplo para você por duas questões. Primeiro, para que nós consigamos entender que taxa nominal pode ser negativa na sua origem, mas a taxa real também pode ser negativa, ou seja, quando eu desconto a inflação, eu tenho também uma situação de taxas de juros negativas. Haroldo, peraí, mas dá um exemplo. Coloca uma situação onde eu tenho uma taxa de juros nominal negativa e uma situação onde eu tenho uma taxa de juros real negativa. Vamos começar pela primeira situação, taxa de juros nominal negativa. Um exemplo bastante típico de taxa de juros nominal negativa é a taxa e a situação vivenciada hoje tanto pelo Japão, Dinamarca e Suíça, ou seja, países que têm uma taxa de juros negativa. Peraí, Haroldo, mas o que significa uma taxa de juros nominal negativa? É basicamente como se você estivesse pagando para o banco tomar conta do seu dinheiro. Em outras palavras, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: imagine que você depositou 10 mil reais no banco, numa aplicação financeira, por exemplo, na poupança. E se eu tenho uma taxa de juros ao ano de menos 1%, significa que ao final do ano você não vai ter mais os 10 mil reais, você vai ter 9.900 reais, ou seja, você pagou ao banco 100 reais para que ele guardasse o seu dinheiro. Desta forma, pessoal, fica bastante claro o seguinte: quando nós estamos falando de juros negativos, nós estamos invertendo
o polo da relação. Geralmente, quando os juros é positivo, você está recebendo. Neste caso, você vai estar pagando. Em teoria, uma taxa de juros negativa tem por objetivo desestimular a poupança. Se o objetivo, então, é desestimular a poupança, eu estou querendo estimular o gasto. Estou aqui fazendo o que nós chamamos em economia de efeito substituição, reduzindo poupança e aumentando o gasto. Para quê? Estimular o consumo, estimular o investimento e, consequentemente, estimular o crescimento econômico. Agora, vamos olhar uma outra situação, a situação de taxa de juros real negativa, ou seja, aquela conta que nós começamos aqui a nossa discussão falando justamente de um retorno real de uma taxa de juros negativa de quase 1%. Num cenário de taxa de juros real negativa, você não vai pagar ao banco quando você deposita efetivamente uma quantia. Pelo contrário, nesta situação, a inflação estará sendo maior do que o seu ganho nominal. Portanto, a inflação estará corroendo a maior parte do seu ganho. Então, nós não temos aqui um sentimento de que você vai efetivamente pagar. Mas, em termos reais, você estará perdendo dinheiro porque a inflação corroeu a maior parte do seu ganho. Vamos dar um exemplo. Imagine a taxa de juros definida pelo Federal Reserve, o Fed dos Estados Unidos. Uma taxa de juros entre 0 e 0,25% ao ano. Por outro lado, em 2020, a inflação estimada para os Estados Unidos é de 0,8% ao ano. Ou seja, note uma inflação maior do que o retorno da taxa de juros. Consequentemente, eu tenho uma taxa de juros real negativa. Eu acabei de comentar com vocês um efeito. Nós estamos observando taxas de juros reais negativas ao redor do mundo. E um exemplo típico é o que está acontecendo com os títulos do Tesouro Americano. Isso explica um dos motivos pelos quais nós estamos vendo um boom na corrida pelo ouro ou no investimento de ações, especificamente de empresas de tecnologia. Ou seja, o investidor está saindo desta situação de taxa de juros real negativa e procurando ativos de maior risco e que tragam contigo uma rentabilidade melhor e, consequentemente, positiva. Peraí, Haroldo, então significa que está todo mundo saindo de títulos ou investimentos com taxa de juros negativos e fugindo para outros? Não! Pelo contrário, aqueles que são mais conservadores estão investindo sim ainda nesses ativos com taxas de juros negativos. E para você pode até ser espantoso dizer isso, mas nós estamos falando de mais de 12 trilhões de dólares que estão investidos em ativos com taxas de juros negativas. Quando eu falo mais de 12 trilhões de dólares, eu estou falando aqui especificamente de recursos investidos em títulos do governo de longo prazo e que estão remunerando a uma taxa de juros negativa. E isso está acontecendo seja no Japão, na Alemanha, na Holanda, na França. Isso nos mostra o seguinte: o cidadão está pagando para emprestar dinheiro ao governo. Haroldo, tá todo mundo louco? Qual o motivo de mais de 12 trilhões de dólares estarem investidos em taxas de juros negativos? Tem algumas razões e é sobre elas que nós vamos falar. A primeira característica de quem compra um ativo justamente com uma taxa de juros negativa é porque ele espera que a taxa de juros vai cair ainda mais, ou seja, vai se tornar ainda mais negativo. Nessa linha, se eu tenho uma expectativa de que essa taxa de juros vai cair ainda mais, consequentemente, o preço desses títulos tende a aumentar. Ou, basicamente, o que eu estou falando para vocês é o seguinte: os investidores estão direcionando os seus recursos para ativos seguros, veja, títulos do Tesouro como da Alemanha, Japão, Dinamarca, França, ativos seguros e que ao mesmo tempo tenham liquidez, mesmo que para isso tenham que pagar uma taxa. Aliás, se nós olharmos todo este fenômeno,
reflete justamente a nossa velha tesoura marshalliana, oferta e demanda de moeda por crédito. O mundo está lotado de liquidez, vive um volume gigantesco de liquidez e, por outro lado, há uma falta de demanda por projetos que sejam relativamente rentáveis. Ou, simplificadamente, tenho muita oferta de moeda, excesso de liquidez e pouca demanda para projetos rentáveis, o que leva a uma taxa de juros negativa. A pandemia de Covid-19 simplesmente reforçou o que nós vimos lá durante a crise financeira de 2007 e 2009, os bancos centrais atuando fortemente através da política monetária, ou seja, reduzindo as taxas de juros. E o que nós estamos vendo agora são taxas de juros negativas, o que cria um abismo enorme entre os poupadores. Quando eu falo de poupadores, veja que nós temos aqui dois estilos que comentei com vocês. O primeiro estilo são daqueles mais propensos ao risco, que estão saindo desses ativos com taxas de juros negativos e caminhando seja para ouro ou especificamente para o mercado de renda variável, para o mercado de ações. Do outro lado, eu tenho os investidores que preferem pagar uma taxa para terem ativos seguros e, consequentemente, de alta liquidez. Aliás, no momento onde a nova expressão é o novo normal, será que os juros negativos serão o novo normal da próxima década? Isso é o que nós vamos ver. That's all, folks. Isso é tudo, pessoal. Espero que tenham gostado. E, aliás, se gostaram, não esqueçam de nos curtir e acompanhar nas redes sociais. Valeu!